certa? 19. 29. Isso mesmo. Dia 29 do mês de março, né? Que é o mês 3 do ano de 2021. Então, pra gente começar a nossa semaninha, vamos fazer nossa oração? Vamos lá? Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, as nossas tias, os nossos coleguinhas, o nosso papai, a nossa mamãe, o nosso lar. Amém. A nossa atividade da apostila, tá bom? Vamos pegar aí a apostila, vamos fazer essa atividade de português da letrinha C, isso mesmo, letrinha C. Estou esperando vocês encontrarem. Então, vamos lá. Letra C. Gente, quem lembra qual o sonzinho da letrinha C? Esse é o som da letrinha C. Se eu juntar o K com A, vai ficar K. Não precisa escrever isso aqui, tá? Se eu juntar o K com O, fica CO. E se eu juntar o K
cu. E se eu juntar o c com o ão? Fica cão. Isso mesmo, o c não vai ser amiguinho por enquanto, nem da letra E, nem da letrinha I. E como vai ser essa atividade aqui? Vocês vão copiar as sílabas, tá bom, gente? É bem tranquila essa atividade. Do mesmo jeito que tá aqui, você vai copiar na frente. O K, Có, Cu. Aqui também, ó. Aqui é cursivo minúsculo. K, cursivo não, caixa alta minúsculo. Cá, có, cu. E aqui é cursivo. Cá, có, cu. E agora aqui? Cá, có, cu, cão. Cá, có, cu, cão. Aqui também cursivo. Cá, có, cu, cão. Aqui também. Cá, có, cu, cão. E aqui. Cá, có, cu. Agora desse lado aqui. Vou dar um tempinho para vocês conseguirem, tá? Escrever tudo. Agora vamos fazer este lado. Pinte a letra C nas palavras escritas no desenho da casa. Então, todas as letrinhas C você vai pintar. Olha uma letrinha C aqui. Olha outra aqui. A outra aqui também. A outra aqui. Vamos aí, vamos procurar. Vamos procurar. Aqui. Essa aqui também. Achei outra. Procura aí, procura no C e vai pintando a letrinha C. Olha o tanto, gente, de letrinha C, olha o tanto. C, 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 C de novo. Eu já pintei aqui todas as letrinhas C.
E você, pintou aí também? E aqui embaixo nós vamos treinar a família. K. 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 Pega o seu lápis de escrever e pode ir treinando do seu jeitinho, tá, meu amor? Có. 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 Até chegar no final. Có. Aqui. Cu. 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 Cu de novo. Agora aqui é cursivo. K. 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 K de novo. K de novo. Aqui o có. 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 Có de novo. Có de novo. E o cu. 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 E cu. Prontinho, fiz todas. Então, você em casa também vai fazer desse jeitinho, tá? Eu sei que vocês demoram um pouquinho, tá? Eu sei. Não tem problema, faz no seu tempinho, do jeitinho que você conseguir, que a tia já vai achar lindo, tá, meu amor? Então, faça do seu jeitinho. E a tia vai dar um tempinho. E prontinho. Agora vamos para a próxima aula. Vamos começar a nossa aula de matemática. E vamos abrir na página 32, este livro aqui, ó. Livro de matemática. Página 32. Acharam essa página? Vamos lá. Registre em cada fórmula geométrica a quantidade de elementos a seguir. Número de bolas no triângulo. Qual é o triângulo aqui? É esse. Aqui tá pedindo para desenhar duas bolas no triângulo. Então vem aqui, ó. Vocês vão escrever. Vocês vão desenhar. Agora, vocês vão desenhar número de bolas no círculo. São cinco bolinhas no círculo. O círculo é esse, né? Vamos desenhar cinco bolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco.
agora está pedindo para desenhar 3 bolinhas no quadrado. 1, 2, 3. Agora, nós vamos colocar no retângulo 6 bolinhas. Vamos colocar 6 bolinhas no retângulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito fácil essa atividade, né? Agora vamos fazer a próxima atividade desta página também. Ouça as dicas da professora e descubra a forma geométrica. Em seguida, faça a ilustração de cada uma. A primeira: tenho 3 lados iguais e 3 pontas. Que figura geométrica é essa? Triângulo. Vamos desenhar um triângulo aqui embaixo. Depois, está dizendo aqui: sou arredondada e pareço com uma bola de futebol. Ah, muito fácil essa, né? É o círculo. Opa! Um círculo. E a última está dizendo aqui: tenho 4 lados iguais e pareço com um dado. Qual é essa figura geométrica? Ah, é o quadrado. Vamos desenhar um quadrado. Beleza? Se vocês quiserem colorir, pode também, para sua atividade ficar bem bonita, tá bom? Esse foi o dever de matemática. Vamos abrir na página 33. Esse dever vocês vão fazer com o papai e com a mamãe, e a tia vai corrigir, tá bom? Com vocês depois. O que está pedindo aqui? Ligue os pontos corretamente, formando figuras geométricas. Depois, pinte-as seguindo as cores abaixo. Então, tem os pontinhos aí. Os pontinhos. O que vocês vão fazer? Vão ligar, vão pegar o lápis de escrever e vão ligar os pontinhos. Qual figura geométrica que formou? O retângulo. Agora, se tiver assim, ó, vocês vão ligar. Qual a figura geométrica que formou? Um quadrado. E se tiver assim? Qual a figura geométrica? Um triângulo. Então, vocês vão pintar os quadrados de vermelho, os triângulos de azul e os retângulos de verde, tá bom? Esse é o dever de casa. Onde é que nós estamos? Na aula! Isso! Então vamos visitar a escola? Vamos lá? Sim. E onde é que nós estamos agora, galerinha? No refeitório! Isso! No refeitório! Então vamos continuar, vamos lá! E agora, galerinha, onde é que nós estamos? Na biblioteca! Isso, biblioteca! E agora, galerinha, onde é que nós estamos? Parque! Isso, no parque! Vocês gostam do parque? Sim! Essa daqui é a diretoria. Então, galerinha, gostaram do vídeo? A gente fez um tour pela escola, foi muito legal, né? E passamos em vários lugares da escola. Agora nós vamos abrir o livro de Natureza e Sociedade, que
que é esse livro. Vamos abrir na página 22. Nessa página aqui, ó, 2 e o 2. Encontraram? Vamos ver o que está pedindo aí. É na escola que aprendemos e que fazemos amigos. Pinte bem bonito a frase abaixo. Qual frase é essa, tia? Essa aqui, ó. Tá vendo essa frase aqui? Vocês vão pintá-la bem bonita, tá bom? E aqui embaixo está pedindo assim: desenhe e pinte a escola em que você estuda. Então, cada um vai fazer um desenho bem bonito da sua escola, bem colorido, tá bom? E depois a tia vai olhar a escola de cada um e eu quero esse desenho bem caprichado, tá bom? Vamos para a página 23. 2 e 3. Vamos ver o que está pedindo aí. Faça um passeio pela escola com sua professora. Nós já fizemos, né? E seus colegas. Depois, marque um X nos lugares que você visitou. Lembrando, ó, vamos marcar um X. Esse daqui é o X. Aqui, a tia vai colocar aqui de pertinho. Aqui temos a sala de informática. Aqui na escola não tem a sala de informática, então não vamos marcar um X, tá bom? Aqui na cantina, a gente foi na cantina? Sim, então vamos marcar um X aqui, ó, na bolinha da cantina. Aqui está escrito parquinho. Nós fomos até o parquinho? Sim, então vamos marcar um X também no parquinho. E aqui está escrito diretoria. A gente foi visitar a diretoria? Sim, então vamos marcar um X também na diretoria. Aqui está escrito sala de aula. Nós visitamos a sala de aula? Sim, então vamos marcar um X também na sala de aula. E na biblioteca? A gente foi na biblioteca? Sim, também. Então, vamos marcar um X na biblioteca. Legal! Muito fácil essa atividade, né? Galerinha, agora nós vamos fazer uma atividade de ordem crescente e decrescente. Vocês vão pedir para o papai ou para a mamãe escrever em algum lugar na casinha de vocês. Pode escrever no papel, em qualquer lugar. Para vocês treinarem a ordem crescente e decrescente, para vocês ficarem bem craques, ok? Então, nós vou fazer aqui uma demonstração com um coleguinha dentro da sala e vocês vão ver agora como é que eu vou querer essa atividade de vocês. Vamos lá, Carlos, vamos falar os numerais na ordem crescente, começando do zero. Alto, Carlos, fala alto. Agora decrescente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7. Parabéns! Palmas pra ele! Vai lá, Luiz Miguel! Vai lá! 0, 1,
agora a ordem decrescente. 3, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Parabéns! Vai lá, Iago. Vamos lá. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E a ordem decrescente? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10. Isso! Isso. Vai lá, Muriel. Muriel primeiro agora vai começar com decrescente, tá? Que é do maior para o menor. Vai lá. 2, 1, 10. Agora crescente, que é do menor para o maior. Isso. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Palmas para o Muriel. Vai lá, João Pedro. Todo mundo agora quer participar. Eu espero que você em casa também faça. Vai lá, João Pedro. 0, 2, 3, 4. E agora a ordem decrescente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Parabéns, João Pedro. Então, galerinha, espero que vocês se divirtam em casa igual a gente está se divertindo aqui, né, gente? Fazendo essa atividade. Um beijo. Tchau.